Salve família! Les Mago, Punga MC, Pica dos Pica. Antes não começa a vir, família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like para subir a atenção no YouTube. Família, se não sabe, Pica dos Pica, que faia nunca, sempre. Prego, prego, na BM! Ska, ska, puta! Que é a primeira que está? Está a primeira? Não. Turo para boa, turo ali boa. Bro. Bem para boa, caralho. Eu também preciso, bro, e cá está bem mais. Fora, cá é bem, cá é bem. Fora. É que assim que está, ok, bem. Ok. Gosto que bem. Chega só, burro. Deixa a porta se ver. Não é por. É. Sei, sei, sei,